tarde de sábado, em abril de 2023, a equipe do canal foi até a Cachoeira do Rio Maior, em Uruçanga, Santa Catarina, para revelar ao mundo a beleza do local. O acesso até a cachoeira não é dos mais fáceis, mas o desafio da caminhada vale muito a pena. O lugar é maravilhoso. Aqui antigamente funcionava uma marcenaria tocada por roda d'água. Ainda podemos ver as ruínas da estrutura que sustentava a roda, e mais acima o velho galpão da marcenaria. E assim terminamos este passeio por uma das paisagens mais bonitas de Uruçanga. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, compartilhe com os amigos e se inscreva no canal. Até a próxima!